nunca é demais. O que acontece aqui morre aqui, certo? Ninguém aqui é inimigo de ninguém, a não ser quando tá rolando a batalha. Mas acabou a batalha, a gente é tudo amigo. Então é isso. Santa Cruz, tá na mão de vocês. DJ, pode soltar. Mata ele, mata ele. Presta atenção que agora não vai ter matança. Simplesmente eu vou te trazer a esperança que você não teve desde criança, pra tentar achar que o rap vai ser a sua herança. Ah, presta atenção, você tem muito que aprender. Você acha que vai vir aqui pra me ensinar R.A.B.? Na verdade, eu vou fazer você se desenvolver, entender que meu rap faz todo mundo se envolver, e você não. Por isso chega aqui e não traz informação e nem evolução. Mostra pra todo mundo, irmão, o quanto cê é trouxa e não sabe fazer rima sendo um vacilão. Pesado. Falou? Tem resposta do outro lado, joga a voz. DJ! Um bom lugar. Cê tá ligado que o rap aqui se concentra. Um bom lugar, parceiro, é o lugar onde cê não entra. Tá ligado em cima da batida. O rap não é minha herança, faço hip hop é minha vida. Tá ligado, te explico, sem patifaria, nem informação, também é ritmo e poesia. Coisa que cê não faz, coisa que cê não sabe. Infelizmente, cê é MC, pra você não cabe. Então, te explico sem assunto. Infelizmente, cê vem bater de frente e vira defunto. Aqui é inimigo, não. A mente é lesa, ele não é meu inimigo. Eu sou caçador, ele é presa. É isso, mano. Vocês ouviram, vocês entenderam como é que funciona. Vocês votam, certo? Pela ordem, barulho para Elegante. Barulho para Jó. Elegante. Jó. E aí, Felipe, me ajuda, pai. Teve paciência. Levanta a mão aí pra quem curtiu as rimas do Elegante, por favor, só uma mão. Agora facilitou as coisas, se pá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 votos para Elegante. Levanta a mão pro alto quem gostou da rima do Jó. Você abaixa, não pode mais agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 votos, Elegante 1-0, já terminou, já volta. DJ, deixa os meninos se matar, vai. Cê veio me trazer esperança, eu vim te trazer a rima boa. Cê tá ligado, eu sigo improvisando. Eu vim trazer tudo isso, passa que você tá precisando. Tá vendo? Aê, parceiro, que vem de dentro de rap chapa, e você eu não vi 1%. Tá ligado aqui no proceder, eu não vi 1%. Pensamento mais lento que o meu PC. É meio engraçado, pelo amor. Aê, meu parceiro, eu tô aqui chip 7 e o sabor. Porque eu vou te falar, sem patifaria. É bem assim que eu vou fazendo a minha poesia. Porque cê tá ligado que eu posso até ser pivete, mas em questão de tecnologia eu sou máquina de rap. Ô louco! Máquina de rap, tem resposta Elegante na voz, DJ. No seu rap cê veio falar das minhas necessidades, mas cê teve boas respostas, só faltou atacar com criatividade. É assim que a gente diz, o cara é bom, não, ele é apenas um infeliz que acha que faz rap de verdade. Na moral, cê tem que aprender pra deixar de ser emoção. Normal, é assim que a gente faz pra te ensinar. Eu não tenho ritmo e poesia, não, só cê respirar. Tudo isso que eu falo pra você, cê não consegue entender porque a minha rima não consegue prever. É assim que eu te digo, rapaz, cê consegue ser bom quando começar a ser eficaz. Uia só!
É isso, vocês ouviram, vocês estão ligados como é que funciona. Pela ordem, barulho para Jó. Barulho para Legante. Legante 2-0, ele está na próxima.